negativa, negativa. Negativa, Bambam, negativa. Negativa, negativa. Vem! O que você quer, moção? Não vai dar, não. Que não vai dar, pai? Não vai dar essa porra? Saí de casa e comi pra caralho, porra! Aqui sim! Aqui nós constrói fibra! Caralho, tá chegando! Não é água com musgo! Não é água com musgo! Caralho! Aqui nós constrói fibra! Vem, porra!